São 11 horas e 57 minutos. Sirene do Agora. Quando a sirene toca, meu amigo Ricardinho, solta a sirene do Agora. Tem notícia de polícia para você de casa que está acompanhando agora ao vivo aqui pela TV em Tempo. Olha só. Vocês vão ver aqui na tela do Agora a apresentação de um homem de 22 anos suspeito de assassinar uma dona de casa de 57 anos lá no conjunto João Paulo II, na zona leste de Manaus. O motivo? O homem ficou com raiva da vítima porque havia denunciado ela à polícia por estar usando, ter denunciado ele e a polícia por estar usando drogas na rua. Olha, vamos com as informações com o nosso repórter Danilo Alves aqui, ó, na tela do Agora. Pois é, imagina só, você é uma pessoa de bem que paga seus impostos, que paga todas as suas contas em dia e não admite ver situações erradas na rua onde você mora. Esse era o caso da dona de casa Lina Andrade Matos, de 57 anos. Ela morava ali próximo ao conjunto João Paulo II, na zona leste de Manaus. O que aconteceu foi o seguinte, ela não gostava de ver situações ilícitas na rua onde morava, no caso, tráfico e uso de drogas. Marlisson da Silva Lima, de 22 anos, era usuário ali do conjunto e ela o denunciou à polícia, mas por conta dessa situação, Marlisson ficou com raiva e acabou a assassinando. O crime aconteceu no dia 17, na sexta-feira, lá na casa onde ela morava. O assassino acabou ficando 2 horas na casa da senhora, onde ela recebeu facadas por todo o corpo, inclusive o pescoço. Ela perdeu todo o sangue e acabou morrendo. Depois dessa situação, houve toda a questão da investigação da Polícia Civil. A Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros conseguiu prender Marlisson e ele foi apresentado hoje. Ele foi preso na segunda-feira e hoje ele está aqui na Delegacia Geral. Quem vai contar um pouco sobre a prisão de Marlisson, delegado adjunto da Homicídios? Delegado, bom dia. Queria saber do senhor como foi as circunstâncias do homicídio, foi por motivo torpe. O que foi que aconteceu para vocês conseguirem buscar o Marlisson na casa dele? Ele foi preso, ele mora próximo à casa da vítima, não é isso? Foi. A residência do Marlisson é próxima à casa da vítima. Bom dia. Com relação aos fatos, desde quando nós tivemos conhecimento da ocorrência do crime, fomos determinados pelo delegado titular da PAS, o Dr. Ivo Martins, é uma atenção especial. Em virtude da gravidade do crime e da banalização do bem jurídico vida. Nós, de imediato, deslocamos a equipe plantonista e deixamos a equipe de investigação já em stand-by. A equipe de investigação foi, plantonista foi no local, tirou fotos, ouviu várias pessoas nas redondezas. Na segunda-feira de manhã, nós conseguimos identificar e qualificar o autor desse crime tão bárbaro. De posse das informações, nós nos dirigimos à casa do Marlisson, ele estava em sua residência, ele foi conduzido à Delegacia de Homicídio e Sequestro para prestar informações. E diante de todo o arcabouço de elementos de informação que a gente já tinha a respeito do caso, inclusive com várias fotos dos locais, ele ficou muito chocado, ele acabou confessando. Ele confessou a autoria do crime, reconheceu a faca que ele utilizou para matar a vítima, ele reconheceu a camisa que ele estava no dia do crime, quando cometeu o crime, ele cometeu o crime com uma camisa. E como a camisa sujou de sangue, ele jogou essa camisa dentro da casa e saiu sem camisa do local, porque lá era a região dele, né? Era assim que ele andava lá na região e saiu desapercebido lá da população. Nós, diante da confissão do Marlisson e de nós termos encontrado a faca utilizada, nós de imediato nós representamos pela prisão temporária dele, que foi deferida no plantão judicial, e está aí o Marlisson hoje sendo apresentado para a população amazonense, em especial para a população da Zona Norte e da Rua Jucá. Muito obrigado, delegado. Então, no caso, o Marlisson, ele vai responder por homicídio qualificado por motivo torpe, fútil, porque além de ter matado a Aline, ele também
também furtou alguns objetos do local e comercializou a troca de drogas em um campo de futebol que fica ali próximo. Então, no caso, ele vai ser agora encaminhado à cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa. Eu volto com vocês no estúdio. Obrigado, Danilo Alves, pelas informações. Ele que veio, acompanhou cedo a apresentação desse rapaz aí acusado de matar aí a mulher, né? Que fez a denúncia por causa da maldita droga. Essa maldita droga que está aí matando e dizimando famílias, pais de famílias, mães de famílias. E as pessoas agora ficam ameaçadas porque denunciam o tráfico de drogas, né? Ele vendia drogas lá em frente da rua, lá de onde eles moram, lá, né? Usavam. E aí ela fez a denúncia e o que aconteceu? Ele se achou no direito de fazer a justiça pelas mãos da lei do demônio, né? Porque não é a justiça do bem, né, Márcia? E agora vai preso, né? Vai responder aí a polícia, né? Vai ficar preso para responder à justiça por conta desse crime e que não é um primeiro crime que a gente vê desse tipo, né, Márcia? Não, sabe o que me causa assim? Me assusta muito, viu, Walter? Quando a gente vê essa imagem aí, uma imagem extremamente grotesca, mas que a gente acaba mostrando porque isso aí é o tráfico de drogas. Isso aí, essa imagem, é a imagem do tráfico de drogas. Se o tráfico de drogas tivesse que ser representado por uma imagem, eu acho que essa seria a imagem. Uma imagem da destruição, uma imagem da arbitrariedade, uma imagem triste que parece um filme de terror. Esse é o tráfico de drogas, minha gente. A gente não pode fechar nossos olhos e ficar dormindo como se nada tivesse acontecendo na nossa cidade, como se nada tivesse acontecendo no nosso mundo, no mundo em que a gente vive. No nosso estado do Amazonas, isso é o tráfico de drogas. O mesmo tráfico de drogas que ocasionou a morte de uma criança de 3 anos lá na Compensa, quando o pai, chegando com a criança em frente à casa dele, viu que havia pessoas vendendo droga na frente da casa dele. Ele, com uma criança de 3 anos, óbvio que não vai querer que o filho conviva com o tráfico de drogas. Fez o quê? Expulsou os homens de frente da casa dele. Eles, irresignados, porque foram expulsos da frente da casa de um cidadão de bem, da casa de um cidadão que estava trabalhando, que estava chegando do trabalho, foram até a casa deles, pegaram armas, se muniram de armas, chegaram e atiraram contra a casa desse homem, matando o filho de 3 anos. Resultado? Uma criança morta, 3 pessoas presas, um deles foi morto, torturado dentro da penitenciária, dentro do sistema prisional, e a gente traz aí esse resultado. Não acaba aí, a gente não pode esquecer também daquela mãe que mora lá na rua Beco da Sorte, que teve um filho morto, uma filha degolada e morta, porque um dos filhos dela, também é envolvido com o tráfico de drogas. São 12 horas e 4 minutos, essa imagem, a imagem de uma comerciante revoltada, que não aceita o tráfico de drogas, como todos nós, representa o que é esse crime. Um crime que destrói, um crime que acaba com as famílias, um crime que traz para as nossas vidas a violência. E a violência não é só nessa imagem da morte. A violência também nos assaltos aos ônibus, nos latrocínios que a gente sempre vê por aí, sempre estampa aqui no programa da comunidade. E por que que a gente tem que fazer isso? Por que que a gente tem que noticiar esses crimes? Pra gente ficar cada vez mais indignado e lutar contra o tráfico de drogas. Porque o tráfico de drogas não é só obrigação da polícia. A luta contra ele não é só obrigação da polícia. É obrigação de todos nós. Óbvio que quem tiver que fazer denúncia de tráfico de drogas não vai mostrar sua cara. Não vai propagar os quatro ventos, porque é uma luta que um só não pode ter. É uma luta que uma pessoa só não pode travar. É uma luta que tem que ser junto com todo o sistema. Então, tem que denunciar pelo 181, que é uma denúncia anônima, denuncie. Porque às vezes você é que sabe onde é que está a boca de fumo. Você é que sabe onde é que está aquele grupo criminoso que está estragando, prostituindo as mulheres e fazendo com que os jovens se percam para esse crime bárbaro, que é o crime do tráfico de drogas. E não acaba por aí, não. A gente vai trazer agora para você não só esse homicídio cometido aí por esse rapaz que a gente está trazendo aí, um rapaz criminoso, mas também uma outra prisão. Uma outra prisão. Por causa do tráfico de drogas. Ontem foi apresentado na Delegacia Geral, eu estive lá acompanhando aí a apresentação de um homem que foi preso com 8 quilos de drogas lá no bairro Vila da Prata, zona oeste de Manaus. A gente vai conferir aqui, Marcinha, na tela do Agora.
Ulisses Maquiné dos Anjos, conhecido como Cabeça Branca, foi preso em flagrante pela equipe do Departamento de Investigação de Narcóticos. A nossa equipe hoje conseguiu abordá-lo na sua residência, na qual ele estava há menos de 30 dias na Vila da Prata, onde foi encontrado todo esse material entorpecente, cocaína, ox, maconha, balança de precisão, bicarbonato, alguns elementos do preparo da droga e dessa mistura. Ulisses assumiu ser dono da droga e disse em depoimento à polícia que estava vendendo as drogas por causa da crise. Bom, ele alegou que essa teria sido a primeira vez, né, que ele estava envolvido com o tráfico, então envolvido com qualquer tipo de entorpecente, que seria a primeira vez que ele estava traficando. Entre o material apreendido pela polícia estava ox, maconha, pasta base de cocaína, além de solução de bateria para o refino da droga, balança de precisão e R$ 1.400 em dinheiro. Ulisses será encaminhado à cadeia pública. Ainda ri. Nesse dia da coletiva, né? Os colegas repórteres de outros canais, de outros veículos, inclusive o próprio delegado que fez aí o desfecho de todo desse rapaz, fez a prisão desse rapaz aí, né? Tá falando assim que ele era um cara simpático, Márcio Lasmar. Um rapaz conversador, tem uma conversa boa. E eu falei com esse doutor, eu gostaria que ele tivesse essa conversa boa, essa simpatia toda, em um emprego honesto. Um emprego que ele pudesse sustentar a filha dele, como ele falou que tem uma filha que tem que ser sustentada, pudesse sustentar a filha de maneira honesta, né, limpa. E aí, sabe o que é o mais impressionante? É que ele trabalhava como vigilante, pegou a conta e a rescisão do dinheiro, do tempo que trabalhou como vigilante, ele empregou aí nesse empreendimento do demônio, vamos dizer assim. Não, vejam só vocês, que absurdo. Isso que o Walter Frota está contando foi porque ele foi lá e acompanhou essa coletiva. E olha só o que está acontecendo aqui, minha gente. O cabra pega a rescisão do trabalho dele, o seguro-desemprego, e investe em drogas. Aí eu pergunto, ele venderia essa droga para a filha dele? Pois é. Ele ia querer que a filha dele comprasse essa droga? O que a filha dele diria para ele, né? Se visse, papai, o que você faz da vida, papai? Eu sou traficante, minha filha. Eu era vigilante. Eu era agente de portaria, mas agora eu resolvi virar traficante. Por causa da crise. Você já imaginou se todo mundo que ficou desempregado nesse ano de 2016 virasse traficante de drogas? E olha que vamos para 4 milhões. 11 milhões, né? 11 milhões só nesse início de ano. 11 mil, eu acho, né? 11 mil de demissões só nesse início de ano. Imagina se 11 mil pessoas virassem traficantes. Isso não existe. Isso é uma pessoa com caráter fraco, com a moral baixa, que não pode falar nada, uma pessoa imoral e que resolveu justificar o crime supostamente na criação da filha. Isso não justifica nada. Aí é que eu digo pra vocês, quando a gente pega menores de idade cometendo crime, olha o tipo de pai que tem. Olha a qualidade do pai que tem em casa. Porque esses menores que hoje acabam sendo agressivos, acabam roubando, estão aprendendo dentro de casa com os pais. É por isso que a gente precisa pensar muito nisso, gente. Todo mundo condena e chama de criminoso uma pessoa, é uma pessoa criminosa, é isso ou aquilo. Qual foi a vida que aquela pessoa teve? Eu não estou defendendo bandido mais uma vez. Eu não sou defensora de bandido. Eu não sou defensora de ninguém. Eu defendo a mim mesma e defendo os meus parentes. Se eles estiverem certos, que se eles estiverem errados, eu não vou defender ninguém não, porque eu não defendo que está errado. Agora, a gente precisa pensar isso. E é essa reflexão que eu vou deixar pra vocês. O que é que uma criança de 5 anos, de 6 anos, que é aquela criança que já sabe o que é o certo e o que é o errado, vendo em casa pai e mãe traficando droga, usando droga, roubando as coisas na rua e trazendo pra dentro de casa, vendo a criminalidade todos os dias na vida dessa criança, o que é que essa criança vai virar? Essa criança vira uma pessoa de bem? Essa criança vira um trabalhador? Vira uma pessoa amorosa que dá amor pra todo mundo? Ou vira uma pessoa agressiva, violenta? Porque foi com isso que ela foi criada todos os dias dentro de casa. A gente precisa refletir. A correção das nossas crianças de hoje, da nossa adolescência, dos nossos jovens de hoje, precisam começar agora pelos pais. Porque são os pais que criam, são os pais que colocam no mundo e são os pais que estragam. São os pais que estragam. 12 horas e 11 minutos.
Pois é, falando em criança, a gente muda de assunto para falar também de crianças que estão aí tendo uma oportunidade, uma boa oportunidade com o esporte, né? A gente vai voltar lá na Vila Olímpica para falar com o nosso repórter Fred Rocha, que está acompanhando essa competição de ginástica que está sendo realizada aqui em Manaus. Está aqui, ó, Fred Rocha, que já está aí, até que tem entrevistado aí, né, Fred? Tem um pouquinho pulado, assim. Olha só, isso, competição de ginástica vindo aquecendo lá atrás, viu, Marcinha? Com você, Fred. Exatamente, né, Walter Frota? A gente está acompanhando aqui os detalhes dessa competição, que a gente até ressaltou na outra vez que nós falamos ao vivo, sobre a importância que tem, porque é um campeonato brasileiro individual, também tem a Copa Brasil de conjunto. Está em jogo aqui a vaga para o Sul-Americano na Colômbia e também no adulto e também no juvenil, nessas categorias, uma vaga para a seleção brasileira. As competições vão ser realizadas até sábado. Nós falávamos também da competição sobre as atletas amazonenses que estão participando. Portanto, eu estou aqui com a técnica da Associação Atlética do Alberto Vale, Fabrícia Viana. Como que tem sido, por enquanto, a participação das atletas amazonenses na competição? Nós acabamos de entrar na quadra agora e ela fez uma série razoavelmente bem. Não saiu satisfeita, mas é a primeira vez que ela entrou na quadra. Ela vai entrar agora segunda em mãos livres e acredito que ela vai sair melhor por já ter sentido o clima da competição. Agora vocês têm quantas atletas ao todo? Nós temos 6 meninas, a Camila, do infantil, e 5 meninas do pré-infantil que competem na sexta. Entendi. Agora, a ideia principal é essa vaga no Sul-Americano, né? Que todos estão almejando. É difícil? Tem chance de conseguir? Não, é impossível. Difícil, o nível está muito alto e a gente está tentando buscar um melhor, um pré-infantil principalmente. Entendi. As outras competições vão ser... As outras meninas vão competir quando? Na sexta tarde, 15 horas, acredito. Tá bom, muito obrigado pelas suas informações. Como nós dissemos também, aqui a área de concentração das atletas, onde elas ficam fazendo aquecimento, são os últimos detalhes antes da apresentação. Daqui a pouquinho as apresentações vão ser interrompidas para o intervalo, as atletas vão almoçar e a partir de 1 hora da tarde elas vão retornar para cá, porque aí a competição vai entrar pela tarde e, como eu disse, as competições vão até o próximo sábado. Portanto, essas são as informações diretas aqui da Vila Olímpica de Manaus. Eu volto com você ao estúdio, Walter Frota. Valeu, Fred Rocha, obrigado pelas informações. E boa sorte a todas as competidoras aqui do estado e as que vieram de fora participar desse evento muito importante aí para a ginástica, não só do Amazonas, mas também para a ginástica do Brasil, Marcelo. Eu voltei, porque eu não tinha que ter saído daqui, minha gente. Mas aí toda vez que a gente tem um tempinho, eu vou lá para dentro do suíte, encher a paciência do pessoal de lá. Já fez, praticou ginástica olímpica ou teve vontade quando era criança? Coitada! Coitada, eu nunca tive essa elasticidade toda, não. Eu mal consegui encostar na ponta do meu dedão do pé. Imagina fazer essas acrobacias todas que elas fazem aí. Será que a Márcia conseguiria dar uma estrela aqui no estúdio da Bora? A estrela eu sabia fazer. Hoje em dia eu faço um asteriscozinho. Olha bem a garotinha aí, parece que comeu. Tomou chá de borracha. Tomava até azeite de oliva. Não diziam que se a gente tomasse azeite de oliva em jejum, a gente ficava com mais flexibilidade? Eu fiz capoeira uma vez, o professor falou, olha, toma uma colher de leite de azeite, né? Azeite de manhã em jejum. Aí eu tomei, foi uma garrafa. Sabe o que deu? Não, depois não eu te conto. Não fala, não. Não, óleo de azeite. Azeite de oliva, eu falei logo azeite. Eu falei leite mesmo, foi vou sem corrigir, querer. Vou corrigir aqui uma outra situação também aqui, que o Walter Frota deu um número aqui sobre os desempregados, são 12 horas e 15 minutos, ele disse 11 volta milhões. Volta a crise aqui, que é para as pessoas verem. Estava certo, eu fui pesquisar aqui, eu pensei que ele estava dando um número local aqui do nosso Amazonas, mas não, ele estava certíssimo, ele falou que eram 11 milhões de desempregados, esse número aí aproximado, eu achei ele 10,4 milhões, mas tu deve estar mais atualizado. De desempregados no Brasil, e pode chegar a quanto, Walter? Podemos chegar a 14 milhões, segundo os especialistas. Imagina isso. Aí tu imagina 14 milhões de pessoas virando traficante de drogas. Não existe isso. Não existe isso mesmo. Não justifica, nada disso justifica. Cada vez mais os veículos de comunicação dão valor aos valores que estão se perdendo, né? E cada um usa esse meio de crise para poder resolver sua vida e acaba achando outras alternativas, né? A gente está dizendo isso aqui para você porque a gente acabou de mostrar aqui uma matéria de um homem que era agente de portaria e perdeu o emprego, pegou a rescisão dele, pegou o seguro-desemprego e investiu em entorpecente, investiu em drogas, porque disse que tinha uma filha para sustentar, pegou o dinheiro da rescisão dele e comprou de droga. Resultado,
ficou preso. Agora não tem mais nem dinheiro, nem para droga, nem para pagar advogado, nem para nada. E aí o Walter disse que só no Brasil, imagina se todo mundo que perdesse o emprego, nessa crise, nesse momento de crise que nós estamos vivendo, ficasse, virasse traficante. O Walter deu um número de 11 milhões de pessoas no Brasil que estão desempregadas por causa dessa crise toda. Hora certa em Manaus, são 12 horas e 16 minutos. Um break rapidamente para você de casa, só para tomar uma aguinha para refrescar a garganta. Mesmo? Igual a máscara vai refrescar a garganta com um pouco d'água. Mas antes a gente vai curtir aqui as fotos da internet. Até daqui a pouco.